Ai, ai. E aí, rapaziada, tô aqui no começo do vídeo pra divulgar pra vocês o trampo de um moleque muito da hora, que é o WR. Ele postou duas músicas aqui da mixtape dele, tá ligado? Aqui no canal. Dá uma conferida no trampo dele também, solo, tá ligado? No canal dele. Ele tá lançando, mano, a mixtape, que é só som de love, assim, daqueles bravos, tá ligado? Então eu quero que geral vai lá, mano, tá aqui no link da descrição do canal dele. E também tá aqui o link da descrição as músicas que ele postou aqui no canal. Então dá uma olhada que tem participação minha também. Aperta nela e vai pro resto do álbum, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu tenho certeza. Enfim, mano, WR, Instagram dele tá na descrição, YouTube, canal dele tá tudo na descrição. Quero geral lá, porque o trampo dele tá muito massa. Vai lá e comenta o que vocês acharam. Tamo junto. Deixa fluir, deixa fluir. Deixa que eu pego um copo d'água pra você. Calma, bebê, cê sabe que eu sempre faço valer. E com essa porta, essa noite nosso quarto vai ferver. Eu não quero ter que dar explicações para os seus pais. Ter que responder porque chegou tarde demais. Ela sabe que escuta é maldade. É mó viagem. Quando a raba dela mexe, ela me enlouquece. É pura sacanagem. Pura sacanagem. Pura sacanagem. Salve, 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 olha quem tá de volta aqui depois de um dia. Tô eu aqui de volta. Salve, salve, rapaziada. Então, hoje eu vou aqui responder algumas perguntas que vocês mandaram lá sobre produção. Quero. O que eu quero fazer, mano? Quero responder perguntas frequentes de vocês sobre produção. Eu mandei vocês mandarem perguntas pra mim lá na minha comunidade. Então, sempre dá uma passadinha na minha comunidade. Tá cheio de coisa legal lá pra vocês fazerem. Tem bastante coisa assim que vocês vão querer ver. Enfim, mano, hoje eu tô aqui literalmente pra isso, pra tirar algumas dúvidas de vocês sobre produção. É, obviamente, eu vou falar o que eu aprendi durante todos esses anos. Eu não vou ficar repetindo em todo vídeo que eu não sou produtor formado, blá blá blá, porque, né, eu não tenho por que fazer isso. A gente tá aqui, mano, fazendo uma troca, obviamente. Eu aprendo um pouco de coisinha, passo pra vocês. Vocês me falam coisas que eu aprendo também com os comentários de vocês, muita coisa. Aprendi várias coisas durante esses anos com vocês comentando, então sempre ajuda um pouquinho. Lembrando que não é nenhuma regra tudo que eu falar aqui, é coisas que eu fui aprendendo durante vários anos e que eu gosto de passar pra vocês. E se tiver alguma coisa errada, mano, dá um toque em mim e fala, mano, ó, isso aqui tá meio pan, que eu vou pegar seu comentário e vou usar pra mim fazer vídeos novos futuramente melhores. Vou dar uma entrada aqui nas perguntas. Eu vim aqui na comunidade do meu canal procurar Prod Eric. Eu venho aqui no Prod Eric, vídeo quase todo dia. Vocês estão vendo que tá sendo muito vídeo aqui no canal. Saiu um vídeo ontem, mano, mostrando a gente gravando o clipe, que aquele vídeo ficou muito bom. Vou deixar aqui no card pra vocês, aquele vídeo tá incrível. Eu achei muito da hora, que, mano, mostramos sem muito corte, tá ligado? Eu deixei o celular lá embaixo. Se liga, tô aqui, ó. Mandem perguntas sobre produção, algo que vocês querem saber sobre o meu processo de mix. Estou a fim de fazer um vídeo respondendo. Na humildade, falei, ah, mano, vamos fazer um vídeo assim. Teve 250 likes, gostei muito. Vocês na comunidade são incríveis. Você tá conseguindo se manter financeiramente com a produção de música, tanto fazendo beat quanto mixar e masterizar? Mano, eu posso falar pra vocês que a Hard West é minha produtora que eu fundei há 3 anos atrás, se não me engano. Mas só tem eu que faço beat, mixagem, masterização. É, também faço vídeo, edição de clipe, tudo mais, sou tudo eu. E tem mais dois manos que cuidam da arte. Tem o Doran, que ele faz as artes cartoonizadas, tipo a da minha música Frágeis, e do meu álbum foi ele que fez a arte. E também tem mais um mano que faz as artes, são as graphic arts, tá ligado? Design gráfico, ele faz as capinhas mal bonitinhas, chiquinho, VFX, GFX, GFX, bonitinho, nossa, lindo. Qual é o processo mais essencial para uma boa mixagem? Você tem que saber que a mixagem, ela vem depois da captação, né? E na minha opinião, mano, se você não tiver uma boa captação, não tem mixagem nenhuma, milagre nenhum que faça sua captação ficar boa na mixagem. É, eu acho que é bem improvável que isso aconteça. Então, mano, pra mim a melhor mixagem é a do seu quarto. Você mixar seu quarto antes de gravar. Como é que faz isso? Ah, mano, você arrumando uma acústica legal pro seu quarto. Seu quarto não, seu home studio, se você tiver home studio, um estúdio, seu quarto também. Eu acho bem legal isso. E peraí. Enfim, essa é a minha resposta, mano. A melhor mixagem é você mixar seu quarto antes de gravar, tá ligado? Mas na função de mixagem, na pós-produção lá, o que eu mais acho, mano, é uma equalização, mano. A equalização é a parada que tinha que, tipo, mano, você tá tudo baralhado, vai fazer tudo se mixar juntinho, mano. Imagina que cada dedo meu aqui é um elemento, é um instrumento, uma bateria, um sintetizador, qualquer coisa. Batendo aqui, se eles bater assim, vai tá horrível. Imagina ele assim, mano, a equalização você vai fazer os se encaixar, mano. Nossa, é tão gostoso quando isso acontece, eu acho muito lindo. Quanto tempo levou pra aprender a produzir seus próprios beats? Aprendeu tudo pela internet? Outra. Sabe tocar algum instrumento? Vamos lá, essa aqui é polêmica, parça, pra mim. Pra eu aprender a produzir meus próprios beats, sinceramente, eu acho muito mais legal produzir meus próprios beats, tá ligado? Meus próprios beats não, fazer beat, eu acho muito mais legal do que mixar. Eu curto muito mais ser beatmaker. Só que, vamos ser sinceros, se eu vivesse de beatmaker aqui, mano, eu estaria falido, tá ligado? Se eu fosse beatmaker só no Brasil, eu estaria falido. Assim, beatmaker underground, infelizmente a cena não dá reconhecimento. E eu também não culpo a cena, porque os beatmakers iniciantes, eles geralmente não sabem se autodivulgar o seu trampo. Como é que eu fiz pra autodivulgar meu trampo? Vocês estão vendo, mano, eu faço minhas músicas e a maioria, 90% são com meus beats. O meu álbum inteiro
Se você não escutou meu álbum, mano, escuta o álbum e vê a atmosfera do álbum. Vê, mano, assim, o álbum inteiro pra você ter uma noção. Velho, meus beats, eu aprendi e é a melhor coisa do mundo, velho, você fazer seus próprios beats, tá ligado? Então eu curto muito mais fazer beats do que mixar. E pra mim aprender, mano, demorou 3 anos, tá ligado? Tipo assim, cada dia que passa eu vou evoluindo mais em beats. Então eu nunca aprendi tudo. Sempre tem algo mais pra aprender. Então digamos que eu tô no caminho pra ficar muito melhor futuramente, tá ligado? Porque agora eu posso tá bom, mas amanhã eu vou tá bom. Pelo menos eu vou tá muito melhor que bom amanhã. Enfim. Todo dia eu tô melhor que ontem, entendeu? Porque a gente sempre vai buscando novos conhecimentos. Vamos lá. Eu não sei tocar nenhum instrumento, mano. Infelizmente, eu não tenho... Como é que eu posso dizer? Eu já comecei a tocar violão, fazer aula de violão. Só que eu sou igual o Monark do Flow, tá ligado? Se eu não amar parar, já era, velho. Era 100 reais pra fazer uma aula por semana, velho. 4 aulas no mês, sem conta, nem... Eu sou mais de aprender tudo sozinho, mano. Se é pra mim, o teclado MIDI aqui, eu vou aprender a trocar. Eu quero aprender a tocar agora, tá ligado? Eu quero estudar, quero fazer. Porque você tocar um instrumento ajuda muito na questão de tom. Ajuda muito na questão de encaixar no beat, fazer sua voz soar melhor no beat. Porque você vai saber o tom e você vai ter noção. Que vai encaixar com a harmonia, pá, todas essas paradas, tá ligado? E eu sei que como produtor eu deveria saber tocar. Só que, mano, ninguém nasce bom o suficiente pra ser melhor em tudo. Então, tipo assim, eu não sei tocar no instrumento, mas eu sei fazer música, mano. Manda eu fazer um beat aí, uma produção pra você. Eu sei fazer, tá ligado? Você geralmente escreve antes do beat ou faz o beat e depois escreve? Eu faço o beat e depois eu escrevo, eu acho bem melhor, tá ligado? Efeitos que podem ser usados na mix, por exemplo, love filter, flangos, flanger, automações e como colocar a como colar a voz no beat fechado. Mano, como colar a voz no beat fechado, geralmente eu faço, abro um canal Buzz e coloco um SSL Comp, um compressor de cola, literalmente. O SSL Comp, ele é um compressor de cola pra você colar e blá blá blá. Então, geralmente, eu colo os dois, a voz e o beat, usando esse SSL Comp e um canal Buzz. Isso ajuda demais. Eu não vou conseguir mostrar aqui na prática, mas... eu já fiz um vídeo mostrando e o resultado ficou bem legal. Qual a ordem certa de plugins na mix? E se não tiver uma ordem certa, qual a ordem que você usa? Boa, esse aqui já foi mais inteligente na pergunta. Pra mim, nada é uma regra na música, mas tem alguns padrões que você tem que seguir. Ou seja, não tem uma regra específica, mas geralmente você começa, mano. Bota uma equalização, depois um compressor multibanda, um equalizador tipo Beatech, tá ligado? Mais um. Eu uso bastante equalizador nas minhas músicas. E por último, eu uso um DXer. Pra tirar o S, obviamente, daqueles plugins como compressores e equalizadores que fizeram minha mix ficar toda suja de S, tá ligado? Então, o DXer eu sempre coloco no último pra dar aquele... Sempre não. Aprendi com pimenta depois de um tempão usando errado. Quais plugins de delay e reverb você acha melhores? Mano, o da Valhalla. Os plugins da Valhalla de delay e reverb, mano, são incríveis, cara. Se você souber usar, é meio difícil de aprender a usar, de usar aqueles efeitos. Mas você usando bem, mano, sua música vai ficar 100% f***. Eu acho muito da hora aqueles efeitos, porque ele dá uma... Como é que eu vou dizer? Ele não é um reverb tipo o reverb 2 do FL, que também, inclusive, é muito bom, sempre uso. Mas eles dão uma imersão na música de uma forma diferente, se você souber usar, é muito legal. É necessário fazer o curso ou simplesmente é questão de praticar? Então, mano, eu recomendo você fazer, sim, um curso. Se você quer curso de mixagem e masterização, eu recomendo muito o curso do PEU, do PEU028. Tô aqui dando propaganda gratuita, porque é muito bom, realmente. Eu fiz e eu achei muito bom. Se você gosta mais de beats que nem eu tenho meu curso de mixagem e masterização de beats na minha loja, só você ir na descrição, mas enfim, não quero fazer propaganda. Mas, mano, questão de praticar foi tudo que eu fiz. Eu só fui fazer um curso, literalmente, esse ano, mano, no fim, agora há pouco, do PEU, quando eu lançou. Então, tipo assim, olha, desde a hora que eu comecei e fui fazer o curso esse ano. Então, eu pratiquei 2 anos inteiros da minha vida, que é um bagulho muito, muito bom. Vamos falar a real, é bom, eu gostei do bagulho, gostei da sensação de mixar e tá legal. Mas, depois que eu fiz o curso, eu melhorei também. Sempre tá melhorando. Então, se você fazer um curso, você vai perder, você vai ganhar tempo. E, ao invés de você estudar tudo sozinho, o curso ele vai te dar tudo mastigado pra você pegar e falar, nossa, eu vou pular 2 anos da minha vida porque eu já vou aprender tudo isso em um curso só. Então, você vai, entendeu? Explica a diferença entre mixar e masterizar. Mano, essa é uma dúvida que eu acho que muitas pessoas devem ter, porque muita gente me pergunta na hard na hora que eu vou mixar e masterizar. Mano, mas o que é masterização? Mixagem, você vai literalmente mixar, você vai juntar, você vai fazer uma mistura, como diz o nome, você vai fazer uma mistura de todos os elementos, tá ligado? Você vai ter lá sua bateria, sua melodia. A mixagem é você fazer com que isso não fique embolado, não fique um bagulho assim sujo. Você vai limpar, e se você quiser deixar sujo propositalmente, é a música, é a arte, você pode fazer, tá ligado? Geralmente eu faço, né, na música do álbum eu fiz bastante, mas geralmente eu deixo uma mixagem bem mais limpa, que é você misturar os elementos sem que eles surgem, se eles se batem, que nem as frequências graves com a melodia. Se você usar um 808 e não mixar uma melodia, equalizar a melodia pra tirar um pouquinho do grave, mano, seu grave vai entrar aqui na melodia e vai embolar, virar uma bola tudo de frequência, vai ficar horrível, entendeu? Então, o que eu falo pra você é isso, mano. Mixagem é a arte de você misturar as coisas, botar cada um no seu quadrado, tá ligado? E masterizar é aquela parte que vai dar o ganho na música, vai dar aquele ganho na sua música. Você vai deixar ela mais estéreo, você vai abrir mais ela, deixar ela bem mais gorda, pesada, vai mexer na imagem estéreo dela.
dela, que você vai poder fazer com que a música fique mono nos graves, nos graves médios, deixar ela um pouquinho mais estéreo para dar uma ambiência maior. Eu geralmente faço isso. E nos agudos também você pode mexer à vontade. Você vai poder equalizar mais sua música por inteiro. Você vai poder comprimir de novo a sua música. De novo não, fazer uma compressão para masterização, que é bem diferente. E você também vai, mano, o que eu posso dizer? Botar um exciter, que é dar um brilho a mais. E a masterização tem a principal função de fazer com que sua música bata bem, bata forte e fique da hora, que ela consiga também ir pras plataformas, mano. Porque se você mandar uma música só mixada pras plataformas, sua música vai ficar baixinha, acho que eles nem aceitam, não sei. E a masterização vai fazer com que sua música fique grande e também boa pra você ver nas plataformas, como Spotify, YouTube e tudo mais. Durante todos esses anos que eu estudei, eu acho que é isso, mixagem e masterização. Se não for, mano, eu tô... Enfim, rapaziada, é isso, tamo junto. Meu amigo chegou aqui em casa, vou lá dar uma moral pra ele. Tamo junto, é nóis.